pra abrir a porta da carreta agora. Acabei de ver uma cagada grande ali. Ontem à noite eu descarreguei e o cara fez dois buracos no teto da carreta. Não sei se vocês vão aceitar aqui. Senhores, esse é o Cleberson. Acabou de encostar aí com esse caminhão azul aí. Eu vou bater um papo com ele. Ele não sabe que eu tô soltando só, capaz de dar uma filmadinha nele. Na verdade, eu queria ter pegado ele lá atrás na estrada, ainda quando ele tava chegando no posto, mas não deu tempo de fazer o setup da soca pra poder soltar. Anyway. Aí lá vai ele pra encontrar comigo, vai vendo. Nesse momento eu tava dentro da cabina com drone com o controle do drone na mão. Aí ele chega, aí ele vai chegando. Aí ele fala, vou não, o que será que o Mivar tá fazendo ali? Uai, por que ele não veio aqui fora? Aí ele me refugou. Aí ele, opa, eu vou de novo. E aí ele pegou e chegou na cabina nessa hora. E me viu com o controle na mão. Aí eu falei, vai lá fora de novo, vai lá fora de novo, vai pra lá e pega ela pra mim. Aí ele, pega o quê? Eu falei, pega ela, pega o quê? Aí eu comecei a chegar com o drone perto dele. E fui me aproximando, e ele sem saber o que estava acontecendo. Porque ele não tinha entendido o que eu falei pra ele. Aí ele escutou o barulho dela, quer ver? Vai vendo. Vai escutar o barulho dela e vai olhar. Olha lá. Ah, garoto! Agora que ele viu que estava sendo filmado. Eita, sem doido! Cleberson do Texas, senhores. Aí ele vai chegar ali perto de mim de novo, vou falar assim, vai lá e pega ela pra mim, vavó. Aí, agora ele vem com a coragem toda. Opa, agora eu vou pegar. Vai vendo quem tá aqui. Ele tava com medo de chegar perto porque eu tava filmando e não sabia. Peguei você manobrando tudo. Ah, rapaz, que manobrinha bem feita. Você dá de parabéns aí. Mas se você falasse que tava filmando, eu ia dar cor de manobrar bonito. Ia ficar com medo, né? Deixa eu limpar a lente aqui que tá esquisito aqui. Não tem jeito. Lambeu o cesto que melhora. Pera aí. Aí, melhorou um pouquinho. Senhores, esse é o Cleberton. É Cleberton ou Clever? Clever. Porque ele é clever, né? Ou seja, clever guy. Cleberton, do Texas. Ele mora no Texas, não é isso? Sim. E a gente tem um negócio aqui no 360 que a gente faz pra poder tentar se encontrar na estrada, entendeu? E hoje deu certo. Deu mais ou menos, hein, meu pai? Finalmente. Não, mas... Sai. Saída fechada, faz o retorno. Duas saídas fechadas? Rapaz, mas deu certo. Mas deu certo. Não. Vamos lá no seu caminhão pra visitar? Vamos. O Moisés é. Vamos. Moisés é. Você já tá acostumado já? Moisés todo mundo conhece. Todo mundo já conhece. Vamos lá. Você quer usar o Chicago aqui? Não, tá de boa. Porque se você quiser. Tá limpinho, né? Se você quiser. Tá limpinho, né? Você viu no vídeo, né? Que eu limpei. É. Olha o caminhãozão na criança. Vai vendo, senhores. Esse caminhão é do Cláudio. L&L Transportation, lá de Peabody, Massachusetts. Bonitão, hein? Esse caminhão é novo. Ele puxa a geladeira. Esse rapaz, esse Cláudio, ele tinha um caminhão uma época, um caminhão 2007, eu acho. 2008. Eu ia comprar aquele caminhão dele.
Eu acho que é. É 2008. Só que naquela época que os caminhões estavam muito caros, muito caro, o caminhão dele, o preço certo era uns 20 mil, não mais do que isso. E ele começou a receber oferta e oferta, uma em cima da outra. Chegou um ponto que ele queria 45 mil no caminhão. Foi? Eu não sei por quanto que ele vendeu. Quase que eu comprei. Quase. Esse foi o seu primeiro trabalho, não foi? Aqui foi. Na América? É. Já era caminhoneiro no Brasil. No Brasil. Eu lembro que você me ligou. Me vá, tirei minha carteira, eu tô pronto pra trabalhar e tal. Arrumei um rapazinho aqui pra trabalhar, o Claudio. Eu falei, fica quieto aí. Aí tá bom. Não foi? Verdade. Não foi? É isso aí. Vamos lá? Vamos entrar na criança. Ah, garota! Não, agora não adianta disfarçar, não. Ah, é um moço. Eu imagino que os motoristas que vai vir do Brasil pra dirigir aqui na vala vai ser mais ou menos igual você, assim, sabe? O cara chega, o cara é caprichoso, o cara é trabalhador. Tem que ser. O cara não tem tempo ruim. Aí não pode ver um mosquito que quer matar. Olha. Não, olha aqui. Deixa o bichinho, ó. Ele também quer viver. Eu trato isso aqui como minha casa, né, cara? Como é que foi pra você vir pra cá, pros Estados Unidos? Conta pra nós. Eu vim em 2018. Foi esses dias? Em 2018. Com a minha esposa, ela veio fazer um internship, né? Ela é veterinária. Deixa eu ligar o. Eu vim como. Vocês conseguiram lá no Brasil, então? Ela conseguiu esse negócio do internship? Ela veio fazer estágio. Ela fez o estágio. Peraí. Mas começa do começo. Sim. Como que ela conseguiu isso? Veio por conta própria fazer estágio. Com um visto de turista? Isso. Não, pela CAEP. O que, que é isso? É uma agência de. Não é de turismo, é de negócio. Chama CAEP. CAEP de São Paulo. Depois eu mando o link pra você ver. CAEP. CAEP. C-A. C-A-E-P. Ok, CAEP. C-A-E-P. Aí. Quem quiser só procurar aí no Google aí, dá uma pesquisadinha. CAEP. É. Então, ela é voltada pra agricultura e pra veterinária, no caso. Entendi. Entendeu? Não é pra. Não é pra tudo, não. E ela falava inglês já quando ela. Já falava inglesinho? Ela, porque tem que ter um pouquinho, não, né? Não, inglês dela era fluente. Ela fez o TOEFL agora, passou. Okay. Ela já... E só quando ela procurou lá no Brasil, também já tinha inglês? Sim, desde pequena, né? A mãe dela tinha escola de. Entendi. De rapaz, a pessoa que tem inglês parece que. Flui mais, né? Já as coisas acontecem, né? Sim. Mais rápido. Às vezes quem não tem inglês fica travado. E aí, meu velho, a gente veio, tinha a opção daqui ou de Portugal, que eu já fui migrar para Portugal. Na verdade, meu sonho era ser caminhoneiro em Portugal. É mesmo? Só que eu era novo. E eles não me deram oportunidade. Ah. Aí eu falei pra ela, ou a gente vai para Portugal ou a gente. Ou a gente vai para os Estados Unidos. Estados Unidos. E deu certo dela vir, ela é uma pessoa muito esforçada. Aí esse pessoal da CAP aí conseguiu. Ela aplica o visto pra você. O visto internship. Que é um. Você vem com o visto de estudante, no caso. Ah, ok. Aí aquele primeiro visto de estudante, ela aplicou pro visto de trabalho que é de um ano. Que é um, entrou o internship. No caso. E ela veio sozinha daí? Primeira vez. Aí eu vim em seguida. Apliquei, fiquei 6 meses como turista. Aí a gente casou aqui e fiquei mais o restante do tempo pro visto dela. Foi dando certo, aí ela desenvolveu um trabalho dela, né? Ela fez o que tinha que fazer. Eles aplicaram pra ela o green card. E você foi de arroz? Eu fui, entrei junto. De arroz e pegou green card. Só que a gente pegou a época do Covid, cara. Oh, okay. Da pandemia. A gente foi no Brasil para fazer a entrevista em 2019, quase. 2019, não, deve ser 20. Covid foi 2020. É, 20. E deu a pandemia. Aí não marcaram nada, travou nada. Nisso aí eu trabalhando com caminhão, peguei. Lá no Brasil? É, fui pegando experiência. Você trabalhava para quem lá? Trabalhava para. Trabalhei, o primeiro emprego meu foi a G10. G10 lá de Maringá? É, no Transpanorama. E aí fiquei algum. 2 meses com ele, recebeu uma proposta para trabalhar com o Ricardo Valentim lá de Araras. Trabalhava puxando gás, aqueles gás a granel, para Cuiabá.
do gás a gente pegou um 9 eixo, eu puxava pra Uzi Minas, bobina de aço, com 9 eixo. Aí... Agora fala a verdade, do Brasil é muito melhor que aqui, não é? Olha só, deixa eu te perguntar uma coisa aqui, bem séria isso aqui, ó. Sim. Que é o seguinte. Existe um negócio chamado aproveitar o vídeo. Isso na linguagem dos editores e de youtubeiro. O que é aproveitar o vídeo? Não deixar escapar nada que você vê que é conteúdo, que é coisa legal que o pessoal do Brasil gosta de ver. Eu não tenho isso. É natural, né? Porque eu não sei o que o pessoal lá quer ver, o que não quer. Porque pra mim é tudo igual. Sim. Quem acabou de chegar no Brasil agora sabe exatamente o que o brasileiro gostaria de ver aqui. Agora, a minha pergunta que eu tenho pra você é o seguinte: é muito diferente? É. É? É diferente. Tem o lado bom e o lado ruim, né, cara? Pronto, chegamos num ponto, nós vamos conversar aqui agora. O lado bom. Qual que é o lado bom? Daqui. Daqui. Você tem a estrutura, você tem um lugar que é quase todos os lugares, não é todos, são seguros, são limpos. Você tem opção pra descansar no Brasil. Mas esses dias eu tava reclamando que não tem vaga, você viu nos vídeos? Não, vaga não tem mais. Igual eu trabalhava com 9 eixos no Brasil, não tem vaga. Também não tem vaga, também não tem. É muito difícil chegar uma certa hora e encostar numa vaga. Mas assim, estrutura aqui tem um pouco mais, não de estacionamento, de pavimentação, rodovia, segurança, beleza. Banheiro, meu Deus do céu, banheiro não tem. A quantidade de horas que você trabalha é igual? Não, aqui você trabalha mais. Aqui trabalha mais? Trabalha mais. Cheguei a fazer 11 viagens no mês para Cuiabá. Saindo de onde? Saindo lá de São Paulo. São Paulo, refinaria. Cuiabá. Levava gás, descarregava o gás lá, voltava vazio. Tá, então você acha que o trabalho lá... Não, lá é puxado, só que aqui é contínuo. Lá tem os picos de trabalho que você... Às vezes você vira à noite. É, safra, por exemplo. Ou alguma carga que é um pouco puxada, você tem que entregar pra você ganhar um pouquinho. Aqui não, aqui é contínuo, você sabe como que é. O tempo todo, batidão, sem parar. Aqui, no meu ponto de vista, a experiência que eu tive no Brasil, pode ser que tem gente que trabalha muito mais que a gente aqui, mano. Meu trabalho lá é aqui, e aqui eu trabalho mais. Fico mais longe de casa também. Mais tempo, dias mais fora tempo, de casa. Longe, mais isso. Tempo. Você fica quanto tempo fora de casa aqui? Ah, 23 dias. É? Três semanas, já fiquei um mês. E o lado ruim que eu sinto falta aqui é o que a gente tá fazendo agora. Encontrar um amigo, conversar, esse calor de amizade. De amizade. Você sabe que aqui não tem. É, mas aí... É, já aconteceu... comigo aqui várias vezes, assim, quando você tá cheio de gente ao seu redor e você se sente sozinho do mesmo jeito, porque não é a mesma coisa você puxar assunto com o americano. Não é, você salva do cara, o cara fala, ah, beleza, tudo bem. É, você fala, mas fala do tempo. É, hey, it's pretty hot today, hein? É isso. Aí você fica, É bem isso aí. E é o que no Brasil, você já trabalhou com o meu no Brasil? Trabalhei, mas foi muito pouco, né? Eu tirei minha carteira, primeira carteira em 95. Já fui na C logo de uma vez. Peguei logo a C. E depois o meu pai queria que eu tirasse carteira de carreta. Eu tentei uma vez, não passei também, não quis mais. Sim. Atende, ué? Minha esposa. Atende pra ela, fala pra ela que eu sou ocupado. Amor, tudo bem? Dá um oi aqui pra esse cara. Oi, amor! Olha lá. Tudo bem? Oi, vou pegar ele emprestado um pouquinho aqui. Nossa, ele deve estar amando aqui, ó. Nossa, é seu fã, hein? Ela. Obrigado. Ele tá contando as histórias aqui de como é que vocês chegaram aqui. Nossa, eu tô muito feliz que vocês estão juntos, porque a gente acompanha o canal desde sempre e, nossa, é muito legal estar junto agora. E agora vocês vão participar. Massa, né? É. Amor, depois eu falo com você. Ele tá ficando nervoso. Depois ele tá ficando nervoso. Beijo, aproveita aí. Tchau. Ai, ai. E é isso. Tem um lado bom, um lado ruim. Só que aqui tem muito mais. Você pôr na balança, tem muito mais vantagem do que desvantagem. Banheiro lá, você chega no banheiro,
quando tem um chuveiro é um milagre. Um chuveiro, uma ducha. Costuma ter só o cano lá. Só o cano. Quando tem um chuveiro, eles colocam uma grade assim. Pra ninguém roubar. Pra ninguém roubar. Você vai tomar banho muitas horas, você não tem a privacidade, você não tem uma porta. Mas é de graça o banheiro? Não é, você tem que pagar e é 15 minutos. Você toma banho. 15 minutos? É. Tá brincando, tem tempo? Tem, certos pontos tem tempo. Uau! E em época de safra, correria, trabalho, muito nego doido trabalhando. Acaba sendo muito perigoso a estrada. Perigoso. Não é. No Brasil não é rigoroso igual aqui com toxicológico. Uhum. E aqui você anda, você tem dias e dias você anda, você não vê um acidente. No Brasil todo dia você vê um acidente. É pista, muitas pistas simples, ida e volta. Uhum. É. Agora, o empregado no Brasil é bem mais bem tratado do que aqui, né? Tem um monte de... Não? Você tá rindo aí? Vamos falar do caminhão, que é o que nós está, né? Do caminhão. Se for baseado em CLT, você fica muito resguardado em cima da carteira de trabalho, né? Olha, é a coisa que a gente não tem aqui. Não tem aqui. Aqui se trabalha ou na porcentagem ou por hora. Você recebe no T99, né? Eu é parceria. T99. É. Pra quem não sabe, o T99 é como se fosse o MEI do Brasil. Sim. Eu abro minha empresa, ele fornece o caminhão, eu trabalho com o caminhão, a despesa de diesel, manutenção é do meu patrão, que é meu parceiro. Yeah. E ele me paga a porcentagem do bruto. E ele paga a porcentagem das cargas. É, isso. Quem trabalha desse jeito, no 1099, que é como se fosse MEI, se o patrão dele quiser mandar ele embora amanhã... Sai com a mão na frente e outra atrás. É. Dá. Tem direito de nada. Você pode ir pro Brasil, tanto de vez se quiser, mas... Você saiba que você, a partir do momento que você parou o caminhão, você não está recebendo melhor. É. No Brasil você tem férias remuneradas, tem 13º. E lá eu fiquei sabendo que as férias é de um mês, né? É um mês. Aqui é uma semana. Quando você trabalha fichado direto na empresa, que tem essas regaliazinhas também, assim, uma empresa maior, americana, depois de um ano, você ganha 15 dias. A partir do segundo ano, é uma semana. É uma semana. Sim. Mas e eu, por aí vai. Agora uma coisa que eu vou te perguntar, você acha certo ou errado o jeito que trabalha aqui? Eu acho maravilhoso. Também acho certo. Porque daí você tem a liberdade de fazer o que você bem quer da sua vida. Sim. E de sair, é por isso que vocês vê. Uma coisa que ninguém, geralmente o pessoal não entende. Por que que aqui as pessoas mudam de trabalho todo o tempo? Eu mesmo sou exemplo disso. Antes de comprar o Moisés, o negócio começou a ficar ruim aqui, eu já pulava fora, já pulava pra outra coisa. Já fui muito criticado com isso. Nos vídeos, fui muito criticado. Agora, ninguém vê que quando eu trabalhei para Costa Bros, eu fiquei 2 anos lá. Por quê? Porque me trataram bem. Sim. Me pagava bem. Me dava caminhão bom. Peguei um caminhão novo. O primeiro caminhão cegonha da empresa foi eu que peguei, novo. Sim. É, agora, se você entra numa empresinha meia boca, o cara já não quer te pagar direito. Tipo assim, você começa a trabalhar, o cara às vezes nem diz o tempo para pagar pro caminhão direito. As coisas que tem na estrada você tem que pagar do seu bolso. Depois para receber dá trabalho. Você vai fazer o quê? É. Se na minha época, quando eu não tinha comprado o Moisés ainda, tava assim, ó, de patrão procurando motorista. Né? Agora, o que que seria fechar a porta para não voltar mais? Bater o caminhão, fazer cagada na estrada, tipo, não cuidar do caminhão direito. Quando chega no DOT tá cheio de coisa para fazer. Abandonar o caminhão. Abandonar é esse tipo de coisa. É. Fiquei sabendo de uma empresa que sempre contrata brasileiro. Eu não sabia que eles eram grandes desse jeito, eles são grandes. Uma tal de 5N. Eu não sei porquê. Eu já ouvi. Teve falar? É. Já várias pessoas me chamou. Eu tô na 5N, eu vou pra 5N. É sempre assim, ó. Eu tô saindo da 5N, eu tô entrando na 5N. 5N. Aí eu não sei. Acho que é baú. Eu não sei. Não sei. 5N. O que mais? Mas, ó, tem o Jean, Alex. Ah, tem o Jean também. Gente boa. O Jean é lá de Massachusetts, né? É, mora ali perto do Cláudio. Esse Jean tem quantos caminhões? 7. 7 caminhões. Tem o Miguel. Esse que é assim, os 3 amigos. Miguel, tô fazendo propaganda não. Não, não, pode falar à vontade. Miguel, Jean e Cláudio. O cabeça, assim, quem começou, faz muito mais tempo, foi o Jean. Uhum.
viu o Claudio dando cabeçada, no cabeçado, falou: Claudio, larga de fazer local aqui, você tá fazendo esse local, não tá virando. Compra o caminhão, vai fazer. Pra longe. Pra longe. E ensinou, sim. Ensinou, ajudou. O Claudio, ajudou o Claudio, deu um empurrão. E deu certo. Aí um ajuda o outro. Igual pegou um, o caminhão do Jean, pegou fogo ontem, de ontem. Caminhão novo. Antes de ontem? Foi vendo? Sozinho? 23. Estão suspeitando que foi o ABS do. Tá parado ou andando? Andando. 20 minutos andando. Cara. Pegou fogo ali na tração e o menino foi ligeiro, conseguiu desengatar. O trailer. Aí, salvou o trailer. Salvou o trailer e. Pegou o extintor, aí o outro cara viu que tava pegando fogo, parou o caminhão, ajudou e conseguiram salvar? Sim, depois eu vou mostrar pra você ouvir. E aí agora, o motorista do Jean, pra você entender como que eles fazem, o motorista do Jean, que ia ficar sem caminhão, porque pegou fogo, foi pro outro. É, enquanto eu trago o rapaz da Califórnia comigo, ele vai assumir o caminhão do Claudio. Então ele faz assim. Parceria. Quando eu cheguei do Brasil, tirei a CDL e aí eu fui com o Claudio trabalhar uns dias. Esse caminhão não tinha chega ainda, tava pra chegar. Uhum. Um motorista do Jean teve que ir pro Brasil. Eu fiquei um mês com o caminhão do Jean. Então a gente faz essa jogada, trabalho estreito. São os caras que. É aqueles caras certos. Sei. São certos. Você sabe quais são os sinais pra você poder saber se você pode continuar numa empresa ou não? Não? Ok. Vou ensinar. Não sei se eu devia falar isso, mas vou falar. Ok? Primeira coisa: se o cara não tem dinheiro para pagar o diesel, sai fora. Segunda coisa: na hora que vocês estão passando o toll, para poder pagar o toll, o pedágio, se a luzinha ficar amarela, é porque o dono do caminhão não tá conseguindo manter esses $500 lá na conta para poder pagar o toll. Tem que, $500 mínimo que fica ali de reserva. Se a luzinha tiver amarela e tá sempre amarela e não muda, significa que o cara não tá com as pernas muito, muito boas. É. Terceira coisa, se você fica muito tempo com o cara, fica de olho nos pneus. Quando ele começa a colocar pneu recapado, não é um bom sinal. É, se os pneus começarem a alisar, for ficando ruim, o cara não tem dinheiro não, ou não quer trocar os pneus por motivo, é um mau sinal. Esses são os três sinais que tem que ficar de olho. Começar a atrasar pagamento, nem sempre. Às vezes o cara atrasa o pagamento um pouquinho ali por outras coisas. Mas vê o caminhão. E tipo assim, dá uma chance pro cara por umas duas semanas, se ele voltar o pagamento, né? O pagamento se atrasou. Se ele pagou direitinho, beleza, continua ali. Mas o sinal geralmente é a longo prazo. Sim. Né? Porque às vezes a pessoa tá apertada aqui agora, mas semana que vem tem dinheiro. Aí já começa a movimentar. Sim, tem isso. Então, pra poder finalizar esse vídeo, qual o conselho que você daria pra aquela pessoa que tá buscando essa possibilidade de vir pros Estados Unidos e dirigir caminhão aqui? É uma boa pessoa. O que você diria? Continua que vale a pena? Ou você diria, fica quietinho aí porque não vale a pena vir pra cá pra mexer com o caminhão, não? Se você gosta mesmo de caminhão e tem aquela vontade, você pega e insiste no que você quer, que eu tô. Você diria sou paixão, né? Sou suspeito de falar isso, porque desde criança eu sempre gostei de caminhão, meus tios são caminhoneiros no Brasil, me ensinaram a dirigir. Me deram oportunidade. Eu queria ter mandado um salve para esses dois aí, que foi inspiração para mim, me ensinou na época, me deu oportunidade para trabalhar, que é meu tio lá de Nova Andradina, tio Tonhão, e o Bacana, que é meu primo Sérgio Bacana, o apelido dele, o R.A. dele é Bacana, foi quem estendeu a mão, me deu oportunidade, mas eu acabei esquecendo de falar na hora do vídeo lá. Se eu puder colocar esse adentro aí, mandar para ele, deu prazer de coração, porque ele pra mim é minha inspiração, entendeu? Mas valeu aí, Vivaldo, um abraço. E eu só dei continuidade. Eu vim porque eu gosto. Dentro de ser caminhoneiro, fora do Brasil e dentro do Brasil desde 2001, quando eu tinha 18 anos. Se você tem essa vontade, cara, vai em frente. E se existe a possibilidade de vir legalizado, que nem... Vai em frente que vale a pena. Tem várias empresas fazendo agora, sim, né? Aqui o mercado
é uma montanha russa. Uma hora você tá em cima, outra hora você tá embaixo. Agora a gente tá roendo osso. Agora tá roendo osso. Mas vai melhorar, cara. E a oportunidade, a chance que você tem pra comprar seu próprio caminhão aqui é muito mais fácil do que no Brasil. Muito mais fácil. Senhores, vamos terminar esse vídeo por aqui que nós já gravamos demais. Vou deixar vocês aqui até o próximo vídeo. Por agora, tudo de bom. Pra quem acompanha, presta atenção. Ai, garoto, ele sabe mesmo. Aí de novo, aí, aí. Ele vai no nível hard ainda, ó. Uia? Vai no nível hard, meu filho. Não é qualquer um que faz aquilo ali não, cara. Vai não. Eu acho que eu não faço nenhum. Não é com essa barriguinha nossa, barriguinha. Nossa senhora. Rapaz, eu não faço nenhum. Eu desço ali e já fico já deitado. Vou lá perguntar se eu posso tentar. Vai lá perguntar. Vai lá. Não, vou passar vergonha. Não é passar vergonha.